meus amigos e amigas, tudo bom com vocês? Maravilha então, fazendo mais um vídeo sobre os nossos amplificadores, falantes, equipamentos e afins. E antes de mais nada, já queria pedir para vocês se inscreverem aqui no canal, deixarem o joinha e ativar o sininho de notificações, tá bom? Hoje eu vou fazer um breve review de um equipamento bastante diferente que apareceu aqui para mim, que é o Meteoro Scorpion. Esse amplificador foi lançado logo no começo dos anos 2000, quando surgiu a Line 6 com o pod, aquele que era em formato em feijão, aí veio o V-Amp da Behringer, o começo dos simuladores, e eles fizeram esse amplificador, que é um combo 2 de 12, tá? E aqui em cima ele tem uma tampa, onde você remove, e daí ele tem um compartimento certinho para você colocar um pré-amp, né? Um pod ou alguma outra coisa que você tenha que sirva nesse espaço, que tem o quê? Uns 30 centímetros mais ou menos. Como eu não tenho nenhum pod aqui, eu vou fazer com o meu Mooer 005, que ele tem clean e drive. Para quem quer saber mais detalhes sobre o 005, como ele soa, eu vou deixar aqui em cima um card do review desse pedal comparado com o amplificador original. Aí já dá um parâmetro para vocês saberem como é que ele soa comparado com o amp. E eu vou ligar ele aqui neste cara. É um combo, como eu disse anteriormente, de 20 watts e ele tem uma potência valvulada embutida. Então são dois canais de 20 watts com duas L84 por lado. Então cada canal alimenta um falante. Originalmente esse cara vem com os falantes da própria Meteoro, mas esse aqui está com os falantes da LD Power, aquele modelo FR-FR, que é o Full Range Flat Response, né? Ele tem o espectro total com resposta plana. Essa é a proposta desse falante para simuladores em geral. A Kemper tem um falante que é assim, a Celestion também lançou um FR-FR. E o dono desse amp pediu para instalar os da LD Power nesse cara. Então, eu vou fazer algumas amostras sonoras utilizando o clean e o drive do 005 como pré-amp, sem o cab sim ligado. Ele vai estar ligado nos dois canais aqui do Meteoro e nos dois falantes FR-FR para a gente ver como é que soa esse cara. É uma sugestão que eu deixo até para quem tem os Meteoro em geral, principalmente o Vulcano, as linhas mais de entrada, e até quem tiver esse Scorpion, fazer um upgrade de falantes que ele fica muito legal. O rig que eu estou usando, Gibson Les Paul Studio, tá? A mesma de sempre. O Mooer 005 Preamp, que é simulador do 5153. O Meteoro Scorpion, 2 de 12, valvuladinho 20 watts por canal, com os falantes Celestion, opa, com os falantes LD Power FR-FR, microfonados com Sennheiser E609, tá bom? Então vamos ver como é que esse cara soa no canal limpo. Esse carinha, vocês vão ver que vai chegar com volume alto pra caramba e é como se tivesse ligado direto no power do amp sem equalização, então não dá pra ligar a guitarra direto, tá? Então tem que pôr um pré na frente aqui pra soar um efeitinho, uma equalização bacana. Thank you.
Vamos ver agora no canal de drive desse cara. Olha como é que é. Aceita esse pedalzinho de pré-amp, ele vai aceitar qualquer outro equipamento que você tenha que seja um pré, tá? Um JMP1, Intellifex, alguma pedaleira que já seja pré, que tenha Zoom, tem as Line 6, Boss, qualquer coisa que tenha um pré, você joga direto nesse cara e a ideia é que ele soe o mais transparente possível, tá bom? Não tinha muito o que falar, porque é um equipamento simples e objetivo. E espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o joinha, se inscreva no canal. Dúvidas e sugestões nos comentários. Espero vê-los em breve, tá bom? Forte abraço e até a próxima.